Fala galera, beleza? Cara aqui na área, me virar mais um vídeo de gameplay aqui pra vocês. E bom galera, hoje eu vou ensinar um tutorial bem básico de como vocês mudarem a sua fonte do CSGO, tá? Tem esse site aqui, Fontes SPDDL, tá? Que é um site onde tem 166 fontes disponíveis para download, para você adicionar no seu CSGO, tá? Lembrando que isso aqui, como tá dizendo, não leva VAC ban, né? Por causa que você só tá mudando simplesmente a fonte do seu jogo, tá? Então não tem, óbvio, risco nenhum, tá? Então vamos lá. Aqui no início do site mostra as fontes menos utilizadas, né? Você tem que ir lá para baixo para ver as fontes mais baixadas, tá? Então é o seguinte, temos várias fontes, tá? A fonte que eu queria baixar é essa aqui, ó, a Samu Sempro, tá? Essa fonte aqui tem 98 mil downloads, então você clica nela, tá? Você também pode apertar aqui, ó, mais exemplos, tá? E você vai abrir o site de imagens, tá? Para você ver como ela fica no seu jogo e tal, porque muda várias coisas, o menu principal, o placar e tal. Aí você vem aqui, clica e você já começa a baixar, mas só que eu não vou baixar porque já tenho ela baixada no meu computador, tá? Que é essa pasta aqui, tá? Então eu clico nela e eu abro, tá? É a pasta até a última coisa, tá? Que aqui, esses dois arquivos, Font Mapping e Font Mapping, lá outro arquivo, tá? E a gente vai fazer o seguinte, a gente, pra instalar a fonte, a gente tem que seguir nessa pasta aqui do CSGO, tá? Que é deslocar o C, arquivos e programas x86, Steam, Steam Apps, Counter Strike Global Offensive, CSGO, Resource e Flash, tá? Quando você chegar nessa pasta, aí você tem aqui a página das fontes, tá? Então, primeiramente, é o seguinte, a gente vai pegar esse arquivo diferenciado, o Font Mapping, tá? A gente pega ela, copia, tá? A gente cria um novo arquivo, tá? Botão direito, novo, pasta, tá? E você coloca backup, tá? Porque se você quiser voltar para a pasta, para a fonte original, e cola, óbvio, e cola se você quiser voltar para a pasta original, para a fonte original, na verdade, tá? E aí você já tem um backup. Então quer dizer que eu pego a fonte aqui e arrasto para coisa e substitui. Tá? Quer dizer que agora já tem um arquivo modificado. Então vamos lá, CSGO, e vamos ver a nova fonte. Bom galera, depois do jogo ter iniciado, tá? Coloquei modo janela para ficar mais fácil para vocês verem. E aqui a fonte foi mudada, né? Como vocês podem ver, as coisas estão bem maiores, né? Aqui no inventário, vocês já viram o inventário antes, vocês estão vendo que tá bem diferente a fonte, tá? Então é mais ou menos isso, já mudei. Ah, João, enjoei ou quero voltar para outra fonte. É a mesma coisa, se vocês quiserem voltar para a fonte, é só ver o início do vídeo, né, de como você trocar. E se você quiser voltar para a fonte inicial, você vai aqui em backup, tá? Copia a coisa que você colocou e cola. Substitui o arquivo, tá? Simples, fácil. E você volta lá, que o seu jogo vai estar para a fonte original. Aí, galera, voltei com a minha fonte original do CSGO. Então é mais ou menos isso, de um tutorial simples e fácil de você como instalar fontes no seu CSGO, tá? Se vocês querem algumas fontes específicas sobre temas, de todas as fontes eu achei uns bem interessantes, fontes do CS.6, da GeForce, né, que é placa de vídeo, da Razer, que é periférico, do Hacker, que é parecido com a fonte do Watch Dogs, que eu gosto bastante, tem de Angry Birds, Team Fortress 2, Death Note, que é para pessoas que gostam de jogos de terror, aquelas letras de terror. Então tem várias fontes bem legais. Então é isso galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar seu gostei, seu favorito aí embaixo, que ajuda demais na divulgação. Sabe que a divulgação é muito importante, você sabe disso. Se você gostou do vídeo do canal e não está inscrito, se inscreve aí, tá? Pra você não perder os próximos vídeos de CSGO. Também não me esqueça de me seguir nas redes sociais aí embaixo, Facebook e Twitter. Então é isso galera, valeu, falou, até a próxima e fui.